sobre a complexidade, né? E como você tenta, a partir da situação que é complexa, você tenta definir como as pessoas deveriam se comportar. E aí o ponto de partida é que as instâncias no mundo complexo, elas sofrem efeito de tantas variáveis que elas são imprevisíveis, né? Mas em alguns comportamentos você consegue trabalhar com previsibilidade na média. A média de comportamento é previsível, né? Então, na verdade, o que você está procurando são padrões, né? A gente poderia tentar resumir o grande problema em padrões. Por exemplo, se eu olho certos sintomas, eu quero diagnosticar uma doença. Então, eu estou procurando por padrões, né? Se a pessoa tem tal e tal coisa, eu devo aplicar tal medicamento que isso vai resolver. Eu também estou procurando por padrões. Então, de uma certa maneira, o nosso problema são os padrões, né? E uma das coisas que é bastante discutida nesses artigos que vocês leram é como a ciência lida com isso, ou tem trabalhado com os padrões, para poder depois definir guias, orientações, etc. Né? Então, uma das formas de lidar com os padrões é, eu imaginaria em três partes. Então, talvez antes de você ter o registro, né, se a gente fosse olhar a medicina, que é uma coisa milenar, né, como é que a medicina lidava com problemas tão complicados no passado, né? E talvez também por que muita coisa foi se perdendo? Porque a gente falava, ah, os egípcios já sabiam. Muitas vezes vocês leem, né? Ah, os egípcios já sabiam que podiam usar não sei o que, tá, né? Eu estava vendo, eu não sei se eu mostrei para vocês, quando fala da história dos antibióticos, né? Aí o cara fala sobre a penicilina, e aí parece que tem registros desde a época dos egípcios, que eles usavam algum tipo de bolô em cima das feridas. Não sei se é egípcio, mas é uma época muito antiga. Então, e é exatamente isso que esse tipo de bolô que gera penicilina, né? Então, mas as coisas se perderam. Por quê? Porque, na verdade, o que acontece? Você imagina que a gente tem os casos, o mundo real aqui à esquerda, né? Coisas que acontecem. E vocês têm pessoas que observam essas coisas. Então, as pessoas, os médicos, né? Ou eles vão observando vários casos e eles vão gerando um padrão na mente deles, um padrão de conhecimento. No fundo, quando você faz ensino baseado em casos, você está tentando reproduzir exatamente esse mesmo caminho, né? Você está tentando entregar para o cara várias situações do mundo real e você está tentando fazer com que ele, na mente dele, produza esses padrões, né? Perdeu muito seu também, porque na época o método científico não existia, né? O método científico. É verdade, eu acho que... Concordo, eu acho que essa é uma boa observação. Não existia um método, né? A coisa, se usava muito a ideia de, em alguns casos, senso comum, né? Em alguns casos, conhecimento que um ia passando para o outro, mas de uma forma não sistemática, né? Inclusive, quando a gente falou sobre aquela novo método de ensino de medicina, né? Que na verdade a gente fez uma crítica a ele, mas que é um método importante. Então, eu tinha falado para vocês que o método se modificou como? Eles passaram a dar fundamentos científicos, toda a parte básica da medicina, para depois mostrar os casos, né? Na verdade, o método científico evoluiu toda a história da humanidade, porque ele tira a crença e coloca mais... A ciência, vai substituindo a crença pela ciência, concordo. Então, ou às vezes a crença ou o senso comum, né? Tem muita coisa que vem do senso comum. E o senso comum, às vezes, ele pode nascer de certas percepções, mas nem sempre o senso comum ele está correto, porque se você não tem um método para validar, às vezes, né? Às vezes você vai... Oi? É só uma observação. A primeira descrição de método foi feita por Descartes. Então, é antiga a questão de método também. E eu achei até interessante o que esse físico me fala, que é justamente o que Descartes falava. Você pega uma coisa complexa, deixa ela cada vez mais simples para estudar uma unidade, né? Mas o Descartes estava preocupado com que a gente...
Ah, sim, mas a decisão de se estabelecer um método vem desde... É, vem desde Descartes, mas Descartes, ó, vou pegar Descartes aqui, porque aí a gente já pega o ano dele. O Descartes, de fato, é o cara que fez o Discours de la Méthode, né? Que fez a... Agora, deixa eu pegar o ano aqui que Descartes fez isso, né? Ó, René Descartes, 1637. Se você pegar pela história da medicina, já é moderno, né? Então, se a gente pegar o que a gente está falando aqui, seria, sei lá, egípcios, romanos, o que eles faziam? Descartes veio muito depois de tudo isso. Né? Então, tudo isso meio que se perdeu. Né? Porque não necessariamente se perdeu. Talvez algumas coisas ainda permaneceram. Né? Mas... É evolução, né? Assim, as coisas foram acontecendo. Né? Não é rápido isso acontecer. Mas, de fato, Descartes foi um cara que começou a pensar. Né? Mas ele também começou a pensar de forma reducionista, né? Que depois a gente vai falar do reducionismo. Ele achava que você podia desmembrar o problema em partes simples, né? E aí, estudando as partes simples, depois você poderia compor a coisa em maiores. Isso também é muito usado na ciência hoje em dia, é uma das formas mais usadas, mas tem várias críticas a esse método, se é possível fazer tudo dessa maneira. Principalmente quando a gente fala de comportamento emergente, né? Eu cheguei a falar para vocês de comportamento emergente, né? Então, existe uma crítica ao reducionismo que, às vezes, o todo não pode ser descrito pelas partes. E isso é muito interessante quando eu falo de ciência. Né? Professor, não existe uma questão social também, não sei, por exemplo, no caso do Egito, até se aplica ao Brasil, aos índios, assim, por exemplo. A gente tem uma força social aqui, por exemplo, capitalista, assim, que vem evoluindo e tal, e às vezes a gente acaba meio que esmagando a cultura local. E não se importando muito, assim, se tinha algum, por exemplo, algum conhecimento armazenado de alguma forma. E com o tempo a gente acaba resgatando isso daí. Eu concordo que existe uma questão social. Eu não sei se eu diria o capitalismo. Não é bem o capitalismo. Eu acho que existe uma força dominante, ou uma cultura dominante, que às vezes menospreza a cultura existente. Ela simplesmente passa por cima e massacra. Né? E isso, de fato, acontece. A gente viu em toda a história, né? como essas coisas foram acontecendo. E, por exemplo, eu não sei, por exemplo, quando os romanos invadiram o Império dos Egípcios, se eles respeitaram o conhecimento. E talvez eles tivessem em algumas áreas até mais conhecimento que os romanos. Né? Mas eles foram lá e... Então, de fato, existe isso também. Existe um aspecto cultural e a forma de impor. Né? Com certeza. Né? E até mesmo a forma como a gente percebe ciência, o respeito que a gente tem pela ciência, ele é cultural, né? A gente está vendo agora, e tem muita gente preocupada, e a gente fala muito sobre literacia científica, né? Sobre difusão científica, é uma das áreas que eu estou trabalhando bastante agora, porque a gente está vendo, aparentemente, um retrocesso. Né? Então, a ciência ganhou muita ênfase, muita importância, né? Foi responsável pelo crescimento de muita coisa, mas agora está começando a ver um processo que parece que vai para trás. Está tendo uma espécie de questionamento e um retorno para trás de dizer não, sabe? Principalmente quando a ciência começa a se embater com coisas importantes como, por exemplo, meio ambiente. Então, quando a ciência começa a fazer críticas à forma como a gente explora hoje o meio ambiente, aí os caras que estão interessados continuam a falar, não, peraí. E aí começam... Né? Mas outras coisas, né? A gente sempre existe o caso clássico que vale a pena todo mundo ver, que é o da metalonamina, aquele lá que aconteceu aqui no Brasil, né? Que os juízes, né, determinaram lá que a USP tinha que... Lembra da galera que curava o câncer? Ah, é um camaradinha lá que decidiu lá a USP. Não foi em São Carlos? Como se fosse São Carlos. Foi São Carlos? Foi. Da cápsula do medicamento. Então esse camarada ele começou uma pesquisa em cima desse componente que, na verdade, ele é um marcador de células cancerígenas, né? Então o corpo humano usa isso para quando tem uma célula que começa a se comportar de forma irregular, o corpo mesmo vai lá, marca a célula e aí vem um glóbulo branco e fagocita e come essa célula. Essa
célula é destruída. Então é uma espécie de marcador para dizer, olha, essa aqui tá, tem alguma coisa errada nela, detona. E aí a hipótese do cara é que se a gente pegasse um monte desses marcadores e bebesse, que simplesmente ia funcionar que agora as células cancerosas todas iam ser marcadas e ia acabar com o câncer. Só que não é tão fácil assim, porque tem que ter alguém para marcar, né? Não é só você. É como você dizer assim, olha, as vias em Campinas estão mal sinalizadas, então vamos comprar toneladas de tinta e o problema está resolvido. Quem é que vai pintar? Não, e quem é que vai pintar? Se a gente botar muita tinta aí, eu acho que, de alguma maneira, né? Então, é um pouco a mesma coisa. E aí, ele fez experimentos muito, muito primitivos, assim, não muito... Eu não estou falando da boca para fora. Tem um artigo da FAPESP, tá, que ela lançou, que foi, inclusive, reportagem de capa, porque depois que teve esse problema, a FAPESP decidiu financiar pesquisadores independentes para pegar a pesquisa do cara, fazer uma revisão, tentar ver, e nada conseguiu ser validado, assim, nada conseguiu. Porque ele fez experimentos muito simples, não seguiu todas as... Né? Mas aí passou a virar uma espécie de crença. As pessoas acreditavam que aquilo ali curava o câncer e tinham verdadeiras filas de pessoas que iam lá buscar aquilo como medicamento milagroso para tudo. Todos os cânceres, resolvia tudo. E aí... Bom, aí o que aconteceu? Aconteceu que um dia, eu acho que foi alguém, um chefe de departamento, alguém disse, não, isso aqui não pode e tal, e proibiu. E aí alguém entrou na justiça e o juiz determinou que o cara tinha que continuar distribuindo. Então, isso é um direito. Né? E aí começou a existir um questionamento, como a sociedade vê a ciência? Como alguém acha que simplesmente pode chegar lá e bater um martelo e dizer assim, ah, as pessoas têm que... Baseado em quê? Então, O problema é na hora que, por exemplo, um juiz determina uma coisa, porque assim, a ciência, existe a questão ética, existe a forma... Assim, para usar um medicamento, né, a ciência determina todo um pipeline, todo um processo, né? E existe uma razão para isso, né? Então, e essa razão, porque isso é feito, as pessoas têm que entender a razão. Não é porque nós somos arrogantes, não é porque nós... Não, é porque você tem que ter evidências de que aquilo ali, de fato, serve para as pessoas. Né? E você distribuir uma coisa que você não sabe o que é, não faz nem mal, nem, assim, pode fazer mal, né? Pode, você não sabe o que você está fazendo, né? Eu nunca compartilho com a ideia daquele princípio universal de que mal não faz, certo? Não existe coisa que mal não faz, tá certo? Você tem que saber o que você está fazendo. Então eu concordo que muita coisa funciona desse jeito. E muita coisa hoje continua funcionando desse jeito. Mas existe essa preocupação, né? Então, a gente tinha esse conhecimento que as pessoas vão tendo. E é interessante, eu queria ter trazido, mas não deu tempo de olhar. Tem um pesquisador que ele fez uma comparação da capacidade humana de reconhecer padrões, generalizar, e o que a gente consegue até hoje com máquinas. E é impressionante como as máquinas ainda estão muito longe de chegar perto do que um cérebro é capaz de fazer. E isso também tem muito a ver com a arquitetura do cérebro, totalmente paralelizada, etc, etc. E muitas outras coisas, né? Então, na verdade, assim, os seres humanos realmente são muito bons para fazer isso. E o que, que a gente começou a fazer? O que a gente vai chamar de experiência coletiva, né? Várias pessoas, né, tendo esses conhecimentos, começaram a trocar essas experiências. Tá? E aí começou a se criar esse conhecimento de domínio, conhecimento de área. E as pessoas dizem, ah, não, para você... Até hoje se usa muito isso. Por que que, por exemplo, um médico, depois que é formado, ele tem que fazer residência? Né? A residência, ele vai estar com um cara super experiente, né, que tem esse conhecimento compilado dentro dele e que ele, de certa forma, vai interagir com esse cara para ganhar esse tipo de conhecimento. Mas aí veio o passo onde as pessoas começaram a, esse que está em verde aqui no meio, começaram a registrar isso, né?
de forma escrita. E começou a ter um método para fazer isso. Começou a existir um método para fazer os experimentos, um método para... Né? E começou a surgir a análise, a meta-análise, livros, né? E também gente explicando os mecanismos de funcionamento das coisas. E isso já gerou uma revolução na medicina. Né? Tem algum artigo que vocês identificam principalmente com esse método central aqui? Terceiro. É o terceiro ou último, né? Em que a ideia... Só que todo esse processo, por mais sistemático que seja, por mais... ele é ainda fortemente manual. Os computadores, eles têm ajudado, mas têm ajudado meio que perifericamente, né? Sei lá, umas planilhas, umas coisas para coletar dados, ou talvez um sistema de prontuário eletrônico para você registrar, depois você pegar as coisas que você quer. Não tem sido o cerne do negócio. O processo de construção desse cara aqui no meio, ele tem sido extensivamente manual, né? Mas também porque precisa de especialistas para olhar os dados, para entender, para ver como é que combina, não é? Então isso é uma das coisas que tem sido bem forte. E tem crescido mais nos últimos anos quando se fala em medicina baseada em evidências, né? Então a medicina baseada em evidências, ela tem se deslocado daquela ideia de que você vai usar um conhecimento mais, assim, tudo bem, você viu vários casos, você viu várias coisas, você se tornou um especialista, né? Tá bom, isso é uma forma que tem se feito medicina por muitos anos, né? Só que aí, será que isso é suficiente? Quer dizer, eu vou ter que colocar o cara lá no hospital e ele vai ter que passar muitos anos fazendo muita besteira até que ele consiga realmente fazer o negócio. E se for um hospital, sei lá, numa cidade de interior que não tem muitas pessoas para tantos casos assim para os caras analisarem, para estudarem, como é que esse cara vai fazer para acumular esse conhecimento, né? Então a medicina baseada em evidências tenta escrever isso, né? Escrever essa experiência, materializar essa experiência para que as pessoas possam... Mas isso é uma... como o Marcelo falou, é uma coisa muito... parece antiga, mas é muito moderna, né? O engajamento nisso é muito moderno, tá? E aí tem uns camaradas que começaram a pegar essas coisas, tanto essas experiências aqui quanto essas, e tentaram colocar em computadores, né? E o que que vocês... que artigo que vocês acham que parece com esse tipo de abordagem? Hã? O Quick, né? O Quick. Mas como... Exatamente. Então, as pessoas começaram... isso a gente está falando há muito tempo atrás. O Quick é muito antigo, tá? 98, tá vendo, né? Mas antes disso, existe o Internist One, porque ele é um aperfeiçoamento do Internist One. Então, é mais antigo ainda. 85? É. Pensa como era em 85. Certo? Então, vocês imaginam... ele fala que eles usaram alguns dados, né? Que eles tinham disponível e tal. Eu acho que nesse artigo não, mas tem um outro que explica um pouco. Mas é o que fala, professor. Sintetiza o trabalho da vida de 18 homens. Ele tenta colocar de uma forma, utilizando uma base de conhecimento que contém 600 perfis de doença e 4 mil manifestações, podem ser sintomas, achados. Aí eles colocam dois valores numéricos. A evocação, que é o quanto uma manifestação explica a ocorrência de uma doença. É isso, a gente, essa parte detalhada eu não quis entrar, porque a gente também já tinha visto. Mas isso que você falou é importante. Eu acho que o Quick e o Internist One, eles são da geração do que a gente chamava de sistemas especialistas. Então a ideia é que o ponto de partida era um especialista. Um cara desse que está em vermelho aqui, por exemplo, tá certo? Esse era o ponto de partida. E a partir desse cara que a gente vai chamar de especialista, eu vou sentar com esse cara e eu vou tentar construir um sistema que replica o comportamento desse cara, né? Então eu acho que eu falei para vocês do que a primeira vez que eu vi um sistema especialista foi na década de 80, né, quando eu estava fazendo graduação. E em São Paulo eu tomei um curso de sistemas especialistas e era o cara que estava desenvolvendo um sistema para o metrô de São Paulo, porque a ideia é que se o metrô parasse, né, eu ia ter um camaradinha lá com um computador que ia ficar vendo, enquanto o especialista não chegava, né?
o sistema falava, ah, tem isso, tem aquilo, deve estar desse jeito, o sistema ia orientando um mecânico que estivesse lá na hora para tentar resolver até o especialista chegar. Ou talvez não fosse nem necessário. Porque às vezes o especialista poderia levar, sei lá, 2 horas para chegar no local e o metrô é limitado. Então, a ideia do sistema especialista é que o especialista sentava do lado do cara da computação e esse cara da computação fazia um processo chamado aquisição do conhecimento. Eu tentava pegar, então o que eu fazia? Eu tentava pegar o que estava na mente desses caras aqui, que eu vou chamar de especialistas, e transportar lá para a máquina. Tá certo? Então, eu tentava fazer o que o computador pegasse todo esse conhecimento coletivo, todo esse trabalho de compilação que foi feito por várias mentes, certo? E mapear esse conhecimento que foi feito por várias mentes para um modelo computacional, né? Eventualmente, como eles também usam, o pessoal vai usar a literatura também, um pouco da literatura, os próprios especialistas podem pegar coisas da literatura. E aí eles também vão pegar esse conhecimento mais sistematizado, mais coletivo. Exatamente, então isso é uma das questões importantes, né? É uma das coisas que o Marcos, inclusive, lá está trabalhando, né? E eu acho que foi ele, inclusive, também que colaborou com essa visão, né? O Francisco trabalhou um pouco nisso, mas mais nesse começo do Internet One, mas o Marcos também, nessa percepção dessa diferença, né? Quando você põe um especialista, quando o seu sistema ele traz dados de um especialista, né? Existe a parte semântica, né? Então, a semântica, ela é muito importante. Tem um artigo que eu devia ter mostrado para vocês aqui, que é um artigo interessante, que ele faz isso aqui, ó. Deixa eu botar esse artigo aqui, eu tinha esquecido dele, mas eu quero mostrar para vocês porque eu acho que ele é um artigo importante. Esse artigo, ele mostra justamente deixa eu ver se eu acho ele aqui. Eu não lembro se está em mãe. Não está em mãe. Eu acho que está em knowledge base. Vamos ver. Não, também não é knowledge base. Bom, só mais uma chance e depois. Porque é um caso muito interessante. Que o cara pega. Não. Nossa, como eu tenho coisa aqui. É um caso interessante porque ele pega dados. Ah, eu acho que é isso aqui, ó. É isso aqui. Não é isso não. É. É um exemplo que era bem interessante, porque eles pegam o eletrocardiograma e eles tentam representar esse eletrocardiograma usando semântica, né? Devia estar aqui, na verdade, mas não está. E aí, a partir disso, a partir de tentar representar esse eletrocardiograma na forma de um semântica, né? Então, ele pega, sei lá, como o eletrocardiograma é representado e converte em interpretações sobre aquilo. Então, quando a onda está assim, significa isso. Quando a onda está assim, significa isso. Quando a onda está assim, significa isso. E aí, a partir daí, eles vão... Não acho, não. Quando você quer achar um negócio... Alguém queria falar alguma coisa? Sim. Professor, esse segundo artigo também não utiliza o conceito de ontologia? Qual? Você está falando do Internet One? Do Quick aqui do programa. Também, porque, sim. Porque se ele traz resultados, tudo, imagina como eu não consegui ler todo o conteúdo, mas...
ele fala de diagnóstico, fala de drogas, acho que não. Não, ele fala de diagnóstico, fala de outras coisas relativas à saúde também. Sim, existe um pouco, não sei se eu chamaria de ontologia, mas existe uma forma de sistematizar o conhecimento, né? Sim, você tem razão. É, mas o que eu queria mostrar, deixa eu ver se está aqui, eu achei que era esse artigo aqui, mas talvez não. Não, acho que não vai ser fácil de achar ele não, só porque eu quero achar ele, eu acho que eu não vou encontrar. Mas, por exemplo, quando você pega um eletrocardiograma, você pode pegar lá o eletro, né? E você pode estudar a onda dele. E uma máquina, ela poderia detectar que a pessoa está tendo algum problema no coração apenas analisando números, né? Ela não precisa de semântica para isso. Mas as pessoas precisam de semântica. Então, quando você introduz uma pessoa no meio, você está preocupado com a questão da semântica. Você está preocupado que, né, e essa é uma outra diferença realmente, que alguém aqui no meio vai ter, vai introduzir semântica na forma como se faz o diagnóstico. Né? E às vezes você consegue colocar elementos humanos que não são previsíveis pela máquina, que não é só analisar e concluir, mas às vezes tem todo o processo humano, vai fazer isso, faz aquilo, entrevista a pessoa, o cara pode ficar nervoso, fala com calma, né? E a gente tem no terceiro artigo, né, como acho que vocês viram na parte de mineração, muitos de vocês trataram, que é uma tentativa de, nos registros diretamente, você fazer a máquina aprender coisas. Então, não necessariamente você vai passar por pessoas. E tem alguns estudos que não passam. Eles apenas pegam os registros e geram conhecimento. Certo. Então, notem que está havendo realmente uma discussão forte. Será que a gente vai virar esse terceiro? Aquela discussão de que as máquinas vão substituir os médicos, blá blá blá, né? Tem uma forte discussão disso. Se existe uma preocupação, porque se vocês pensarem, por exemplo, se vocês olharem o mundo hoje, aí tem carro autônomo, né? Carro autônomo não precisa mais de motorista, né? Aí às vezes as pessoas extrapolam isso e vão pensar num médico autônomo no sentido de um robô lá, um cara que pode substituir uma pessoa. Às vezes a gente faz essas extrapolações simplificadas sem pensar na complexidade da questão, né? E pensar em que direção a gente está indo, né? O que, que a gente está fazendo. A máquina não substitui, mas teoricamente ela pode potencializar a assertividade do médico. Pode. É tipo meio que o Watson está trabalhando, né? Dados e depois o médico conseguir de uma forma mais rápida. É verdade. A máquina pode, fazendo isso que a gente está mostrando aqui, ajudar o médico a tomar decisão, tá certo? Mas isso está começando a gerar um embate ali, porque os médicos. Talvez a ideia seja isso, mesmo. Talvez. Quer dizer, na mudança do paradigma, na medida que o paradigma vai mudando, na medida que. Note a importância também das pessoas trabalharem em conjunto nisso, dos profissionais de computação e saúde trabalharem em conjunto. Porque você, do ponto de vista profissional de saúde, e isso é muito comum, você se sente, muitos, alguns não, mas alguns se sentem ameaçados, né? Porque eles, o status que eles tinham, né? Se eles não entenderem, porque alguns deles podem entender, não, isso é uma forma de eu fazer melhor. Alguns vão dizer, ah, isso aqui vai me substituir e eu vou perder meu status quo, né? Então, e o que vai ser, a gente também não tem como prever o que, que vai ser. A gente não sabe. Né? De certa forma, você vai democratizar o conhecimento. Né? Pode ser que você não tenha mais aquele médico top, você vai ter vários médicos top. Sim, sim. Pode ser que seja uma forma de você democratizar isso aí. Pode ser. Né? Acho que um ponto que pode ser falado assim, na questão do formalismo, é que hoje em dia você ainda não tem um formalismo para substituir o médico. E assim, até onde eu sei, onde se sabe de descoberta de causalidade com probabilidade, quando ele foi matematizado, que era o formalismo de influência causal, é meio provado que ele é um problema que você não consegue descobrir mesmo tendo dados infinitos. Então, não é só a quantidade de dados que importa. Hoje em dia, a gente já sabe isso.
né, por exemplo, mesmo que você, machine learning em geral, algoritmos clássicos, se você tem quantidade infinita de dados, você consegue meio que descobrir tudo. Mas você só consegue dizer assim, ah, encontrei esse padrão, mas por quê? Qual é a causa dele? Você não consegue explicar o padrão em si. Quando você tem um mecanismo de inferência causal, que é probabilístico ainda, é matemática, mas já sabe que não, mesmo tendo dados infinitos, você não consegue descobrir as coisas assim. Você tem que entender o mecanismo, na verdade, é o que ele está falando. Porque se você pensar bem, lembra que eu mostrei para vocês, até quando eu mostrei os workflows na aula passada, os fluxogramas, que tem um que tem alguns deles que vão dizendo assim, sintoma tal, sintoma tal, você chega nisso. Mas tinha um que mostrava como a pressão funcionava, explicando, ah, quando acontece isso, tal órgão entra, faz isso, então você tem que entender o mecanismo, você tem que entender, explicar por que aquilo se comporta daquela maneira, né? A necessidade, ela é inerente. Talvez essa necessidade de entender o mecanismo seja muito relevante para o fim. Pode ser que sim. Essa necessidade de entendimento é humana. Pode ser que a necessidade de entendimento seja humana, pode ser. O padrão existe. Mas existe uma razão para o ser humano fazer isso. Do ponto de vista até biológico de evolução, existe uma razão. Por isso que a gente estuda. E pode ser que a gente chegue lá na frente e descubra assim, talvez essa seja a melhor maneira da máquina lidar com isso. Está com a semântica humana. Mas ela pode desenvolver algum tipo de semântica própria. A ideia de metamorfizar a máquina é muito humana também. Essa ideia de entender o padrão e não faixa preta ser ruim para a gente, é para a gente. É para o ser humano, eu concordo. Se o padrão existe, a gente tem a necessidade de entender como, mas manifesta para tentar replicar em outras áreas do conhecimento. Mas isso é como a gente humano. É, mas entra naquela questão do limite. Pode ser que tenha que existir uma outra maneira da máquina aprender que não seja só reconhecendo padrões diretos de entrada e saída de causalidade, porque pode ser que realmente eu tenha infinitas instâncias e eu não consiga fazer a predição, né? E aí, você entendeu? Então, assim, pode ser. No fundo, o mais importante aqui, eu não estou tentando prever se a máquina vai ou não vai substituir a gente, mas é para vocês entenderem o cenário do problema, né?